sinal, estamos próximos ao pouso. Sejam bem-vindos a Cuiabá. Por medida de segurança, permaneçam sentados até que o aviso de atar os cintos seja desligado. Não fumem e mantenham os aparelhos eletrônicos desligados até a área de desembarque. Tenham cuidado ao abrir o compartimento de bagagem para retirada dos seus pertences. Eles podem ter se deslocado durante o voo. Os clientes em conexão ao desembarcar, verifiquem nos painéis indicativos as informações do seu próximo voo. Se necessário, apresentem-se ao agente de aeroporto TAM para as informações de embarque. Nós agradecemos por escolher a TAM, uma companhia membro da One World. A todos um bom dia e um bom final de semana.